Atenção, torcedor! Chegou a hora da decisão! Rio Claro e Velo Clube se enfrentam em dois jogos, valendo vaga nas semifinais do Paulistão A2. E o Grupo JC de Comunicação fará uma cobertura especial dos derbys. No domingo, dia 27, a partir das 17h30, com imagens direto do Benitão. E na quarta, dia 30, a partir das 13h30, direto do Chimitão. Todas as informações desse confronto histórico você acompanha no YouTube e Facebook do Jornal Cidade e na rádio Jovem Pan News de Rio Claro.